A gente tem novidades para você. A Família Ideal cresceu. Em 2017, receberá alunos dos anos iniciais do ensino fundamental. Uma base sólida de português, matemática e disciplinas básicas aliadas à formação ética e cidadã. Na nova unidade em Taguatinga Norte, os alunos de 1º a 5º ano terão aulas em salas de artes, de música, brinquedoteca, laboratórios de ciências, robótica e cozinha experimental. Porque é muito mais divertido aprender brincando num espaço lúdico e cheio de possibilidades. E tem mais! Toda essa estrutura e o que já temos em Taguatinga chegará a Águas Claras. A mesma qualidade de ensino, projetos e carinho alcançarão mais estudantes dos anos iniciais ao ensino médio. Gostou? Essas novidades você pode contar para todo mundo. Nossa família está crescendo e ficando ainda mais completa.